Bom dia, queridos. Bom Eu espero dia, que vocês tenham tido boa noite de descanso, que tenha sido um descanso em paz, no silêncio da natureza, tranquilamente. Né? Que Deus abençoe vocês. Eu gostaria de tratar essa manhã de um tema que parece controverso. Eu sei que muitas pessoas, elas já estudaram a respeito disso, que existe uma ligação entre todas as áreas do nosso ser. Essa semana eu vou estar conversando com você sobre saúde mental. Mas não é uma saúde mental que o mundo oferece. É como aquele texto que a gente já leu na Bíblia que diz que a verdade, ela vem de Deus. Toda palavra é inspirada por Deus. E é nessa verdade que a gente tem que se firmar. Toda palavra de Deus é repleta disso do que eu falei. E se existe uma ciência que precisa ser colocada em prática, é a ciência da palavra de Deus. Certo? Qualquer ciência do mundo, qualquer coisa mundana, ela não dá a solução para os problemas da nossa vida. Então a gente precisa saber qual é a posição, qual é a ciência de Deus. O que que Deus coloca para nós, como filhos de Deus, para nós termos saúde mental, para nós sermos felizes, para nós sabermos discernir o que é santo e o que é profano. Então, um dos pontos, claro que isso abrange uma série de coisas, mas nós vamos tratar de algumas dessas coisas durante essa semana. E uma das coisas que eu gostaria de tratar agora, nessa manhã, é que existe um relacionamento admirável e misterioso em relação ao corpo e à mente. E em Mente, Caráter e Personalidade, página 373, a gente lê o seguinte: entre a mente e o corpo há um relacionamento admirável e misterioso. Reagem um sobre o outro. Na página 374, ela diz: o desenvolvimento da mente é um dever que devemos a nós mesmos, à sociedade e a Deus. Nunca devemos, entretanto, planejar meios para o cultivo do intelecto a expensas da parte moral e espiritual. Então, Deus, através da boca do profeta, lembra que vocês estudaram isso ontem à noite? Deus fala através da boca do profeta. Quem é o profeta dos nossos dias? Ellen White. Então, Deus está falando através da boca do profeta que existe um relacionamento entre a mente e o corpo para nós termos saúde mental. E não tem como eu cultivar o intelecto excluindo a parte moral e espiritual. Então, muitas vezes as pessoas entram no estado mental, em declínio mental, em declínio espiritual, e não sabem que existe uma relação. Eu posso buscar um psicólogo, eu posso buscar um amigo, eu posso buscar diversas coisas para que eu retome a minha saúde mental. Mas eu tenho que me lembrar do conselho de Deus, daquilo que Deus falou, que existe um relacionamento. Então, para que isso seja pleno, para que exista um equilíbrio mental, é preciso que eu cultive corpo, alma e espírito. Vamos continuar lendo. É somente pelo harmonioso desenvolvimento das faculdades mentais, tanto como das morais, que se alcança a mais alta perfeição de ambos. Então, eu preciso compreender que eu tenho que estar atento e desenvolver todas essas partes que são dedicadas à nossa vida. Eu vivo moral, espiritual e fisicamente. Não existe uma pessoa que vive só fisicamente, nem uma pessoa que só vive espiritualmente. É uma relação. Compreendem?
Página 375. Lembrai-vos de que o homem tem de preservar o talento da inteligência dado por Deus, conservando a máquina física em harmoniosa ação. É necessário o exercício físico para que se desfrute a saúde. Prestem atenção. Não é o trabalho, mas o excesso dele sem período de descanso que o faz des que não, o que faz desfalecer as pessoas, pondo em perigo as forças vitais. Os que se excedem no trabalho logo chegam ao ponto em que trabalham como quem não tem esperança. Muito bem. Nós falamos que existe uma relação, certo? Então, hoje pela manhã, eu quero tratar com você, nesse momento, de uma relação física de saúde mental. Existe uma coisa que o espírito de profecia diz, que é o espírito de Deus, que é a boca de Deus, que diz que nós precisamos cuidar do corpo. E aí ela diz para que nós cuidemos do exercício físico, mas que trabalhar demais faz o que conosco? Acaba com as nossas energias. Não é que você não tem que trabalhar, não é que você tem que ser um preguiçoso, mas o que está escrito aqui? Os que excedem no trabalho logo chegam ao ponto em que trabalham como quem não tem esperança. Qual é o maior índice de estresse mental e das doenças mentais não estão relacionadas com o ambiente de trabalho? Estão relacionadas com o ambiente de trabalho, com os estresses dos escritórios, com todo o envolvimento secular de trabalho. E quando eu faço disso a minha comida e bebida, quando eu não me preocupo em não me exceder nisso, quando eu não tiro tempo para cuidar do meu corpo, da minha mente e gasto todas as minhas energias direcionadas para esse trabalho, então eu começo a minar também as minhas forças mentais. Viu que existe um harmonioso envolvimento? Então, muitas vezes as pessoas vão atrás dos psicólogos porque elas têm crises mentais no trabalho. E elas vão para serem curadas nas consultas psicológicas. Elas terão êxito? Não. Por que que os consultórios são cheios e nunca há mudança de pensamento, e nunca há mudança de comportamento, e nunca há cura? Por que que as pessoas ficam numa consulta psicológica 2, 3, 4, 5 anos? Porque o conselho de Deus é que existe uma questão harmoniosa entre corpo, alma e espírito para se obter saúde mental. Página 376 do Mente, Caráter e Personalidade. Ponde no trabalho do dia esperança, ânimo e amabilidade. Não vos excedais no trabalho. É muito melhor deixar por fazer algumas das tarefas planejadas para o dia do que se exceder e tornar-se sobrecarregado, perdendo o ânimo necessário para o cumprimento das tarefas do dia seguinte. Não violeis hoje as leis da natureza para não perderdes as forças para o dia seguinte. Qual é a informação que Deus nos está dando? Deus está falando para nós que o nosso relacionamento entre marido e mulher seria melhor se eu tivesse um tempo reservado para minha esposa e para o meu marido, que eu não tivesse o egoísmo de cuidar só dos meus interesses, só daquilo que eu acho que é necessário, bom, maravilhoso e enfim. Que o meu relacionamento com os meus filhos seria melhor se eu não gastasse todo o meu tempo no meu trabalho fora de casa. E que é melhor
que eu deixe para fazer as coisas para o dia seguinte, do que eu me desgastar completamente e não ter forças para amanhã. E muitas vezes não é atribuído ao excesso de trabalho os nossos problemas de relacionamento em casa e com o próximo. É atribuído a uma série de outras coisas, menos ao excesso de trabalho, menos ao estresse no trabalho. Pensem nisso, queridos. Qual a consequência disso? Mente, Caráter e Personalidade, volume 2, página 381. És teu próprio inimigo. Teus hábitos errados desequilibram a circulação do sangue e o desviam para o cérebro, e então vês tudo numa luz pervertida. O que que acontece quando nós não cuidamos do nosso corpo, quando nós não observamos o tempo que a gente gasta gastando as nossas energias físicas, utilizando de forma errada a nossa energia? O que que acontece? Os nossos hábitos errados fazem com que a circulação do nosso sangue se desvie para o cérebro. Olha o que está escrito aqui. Desequilibram a circulação do sangue e o desviam para o cérebro. E eu começo a ver as coisas numa luz pervertida. Aí eu vou me relacionar com o meu marido ou com a esposa, e a esposa vai explicar alguma coisa e eu não entendo o que ela está falando. E aí há uma briga, há uma discussão. Porque eu não estou bem. Como que eu posso exigir da minha mente que eu tenha bom discernimento, bom relacionamento, se a minha circulação sanguínea, Deus que falou, não está direcionada para o lado certo? Eu vou entender a palavra de Deus também? Não. Não vou. Então é preciso que eu observe, porque as consequências são sérias e muitas vezes nós não atribuímos aos nossos maus hábitos os nossos maus relacionamentos. És precipitado e nervoso. Prestem atenção. É o mesmo texto. Essa pessoa que tem maus hábitos, que tem a circulação errada do sangue para o cérebro, que não consegue ver as coisas da forma correta, que vê tudo através de uma luz pervertida, olha como é que ela fica. És precipitado e nervoso. Não tens cultivado domínio próprio. Tua vontade e tuas maneiras te parecem certos, mas a não ser que vejas os defeitos de teu caráter e branqueie as vestes no sangue do Cordeiro, por certo perderás a vida eterna. Observar isso é uma questão de vida eterna. Não é uma questão que pode passar por alto. Por isso que muitas vezes a gente fica suplicando a Deus e fala a Deus: Senhor, me ajuda, eu não quero ser nervoso. Senhor, eu estou tentando fazer isso que o Senhor me mandou, mas eu não consigo. Por que que você não consegue? Existem hábitos errados. Hábitos que precisam ser consertados para que você consiga, na presença de Deus, receber poder para você vencer, para você ter uma mente equilibrada. Nós queremos ter saúde mental, mas existem passos para a saúde mental. É como você sentir uma dor de cabeça e simplesmente tomar um analgésico, mas não procurar saber o motivo dessa dor de cabeça. Você sempre vai tomar um analgésico. Se você não procurar um motivo, se você não consertar as coisas da raiz, você procurar pontos, você sempre vai procurar um psicólogo, você sempre vai procurar um amigo, ou você vai procurar uma diversão, ou você vai procurar um estimulante,
para passar aquele momento e você continuar empurrando as coisas daquela maneira. E isso é uma questão de vida eterna. Amas a teoria da verdade, mas não permites que ela te santifique a vida. Não praticas no comportamento diário os princípios da verdade que professas. Queridos, isso é uma coisa que está escrito sempre nos testemunhos para a igreja. Todos, é quase que todos, não posso dizer todos, mas a maior parte de todos os testemunhos, a senhora White diz assim: você ama a verdade, mas você não é santificado por ela. Que angústia! Por que que eu conheço a verdade e eu não consigo ser santificado por ela? O que que significa conhecer a verdade e não ser santificado por ela? Significa que eu não consigo colocar em prática o que eu conheço. Por que que eu digo que eu amo a Jesus, que eu creio no, na Bíblia, no poder do Espírito Santo e a minha vida não muda e os meus pensamentos não mudam? Porque eu não consigo colocar em prática isso? Por que que a verdade não me santifica? É o mesmo texto, queridos. É a mesma pessoa que está recebendo esse conselho? Essa pessoa tem hábitos errados de vida física. Não consegue ver as coisas sobre a luz da forma correta. A luz fica deturpada. Porque os meus hábitos estão deturpados. Mente, Caráter e Personalidade, volume 2, página 381. É a falta de ação harmoniosa no organismo humano que traz a enfermidade. Porque eu estou sempre doente. Eu posso, inclusive, fazer reforma de saúde. Mas por que que eu estou sempre doente? A falta de ação harmoniosa no organismo. A imaginação pode controlar as demais partes do corpo em prejuízo destas. Todas as partes do organismo devem operar de maneira harmoniosa. Então eu posso fazer reforma de saúde? Posso. Mas mesmo assim posso ser doente. Por causa de quê? Das minhas imaginações. Se eu fico imaginando o tempo todo coisas ruins, se eu fico o tempo todo imaginando ruins suspeitas, isso acontece muito dentro de casa. Eu fico imaginando coisas ruins a respeito do meu marido, da minha esposa. O que vai acontecer dentro de casa? Olha, eu faço reforma de saúde, e aí? Eu não consigo ter bom relacionamento. E agora? E as suas imaginações? Você fica pensando mal o tempo todo? Suspeitando mal o tempo todo? Achando que as pessoas estão sempre contra você, que aquela palavra foi direta para você, que foi uma provocação. Aí você se arma, pega pedras, atira pedras, ou cria um muro de separação, e não existe mais amor. Nossas imaginações também atrapalham a nossa saúde mental. Viu que existe uma ligação harmoniosa? Se uma das faculdades é deixada ficar dormente ou é desviada de seu próprio curso, não é alcançado o propósito de Deus. Todas as faculdades devem ser bem desenvolvidas. Cada uma delas deve receber cuidados, pois cada um tem influência sobre as outras e todas têm que ser exercidas a fim de que a mente seja devidamente equilibrada. Ficou bem claro? Então, eu preciso cuidar do que eu como, eu preciso cuidar do meu tempo de trabalho, eu preciso cuidar das minhas imaginações. Físico, moral e espiritual. Se eu não começar a ficar atento, isso não é uma coisa que vai deixar a gente neurótico, não. Ficando em cima, não. É uma coisa que a gente vai começar a perceber naturalmente. Nos seus momentos de oração,
quando você estiver buscando ao Senhor, e às vezes se você ainda não conseguiu ter hábitos de oração, eleva sua mente ao céu. E você começa a observar o seu comportamento. E quando aparecer momentos, você começa a observar: poxa, já deu o horário e eu não fui para casa almoçar. Ou eu não fui para o meu local de almoço. Eu preciso almoçar. Eu não posso passar horas e horas da minha alimentação, porque depois eu não vou conseguir enfrentar as lutas morais. Eu não vou conseguir conversar com a minha esposa ou com o meu marido quando chegar em casa. Eu não vou ter paciência com o meu pequenininho. Eu não vou conseguir aconselhar o meu outro filho mais velho. Eu não vou conseguir tratar dos meus negócios também com uma mente firme e equilibrada. Eu não vou conseguir conversar com as pessoas quando elas conversarem comigo. Então é preciso a gente observar tudo, ponto por ponto, para a gente ter saúde mental. A condescendência com o apetite é a maior causa da debilidade física e mental. E está junto ao alicerce da fraqueza que se patenteia por toda parte. Você quer servir a Deus? Você tem esperança de servir a Deus? Porque pelo menos esperança você tem, porque você veio aqui. Pelo menos esperança de que sua vida mude, de que alguma coisa aconteça na sua vida, você tem. Por isso que você está aqui. Ouça a voz do Senhor te dizendo: se você precisa tomar passos em relação à reforma de saúde e você tem o desejo de que o Espírito de Deus possa controlar a sua mente, possa te dar poder para as atividades do dia, lembre-se que é preciso uma reforma de saúde. Não tem como uma pessoa que conhece a palavra de Deus e o espírito de profecia falar que a sua saúde mental vai melhorar porque você vai no psicólogo ou porque você só vai ficar de joelhos em oração. É um conjunto de coisas. Em Mente, Caráter e Personalidade, volume 2, página 392 e 393. Pensar demais no alimento. E agora? É preciso fazer reforma de saúde? É. Mas e se eu ficar pensando só no alimento? É impossível prescrever por peso a quantidade de alimento que deve ser tomado. Não seria prudente seguir esse processo, pois assim fazendo, a mente se torna concentrada em si. Aliás, o comer e beber torna-se por demais uma questão de pensamento. É preciso fazer reforma de saúde. Mas é preciso que a gente não faça disso o motivo da nossa vida. É preciso que a gente não fique controlando a quantidade de comida que a gente vai comer. É preciso que a gente não fique controlando os outros, o tanto que eles estão comendo, o que eles estão comendo. Sabe por quê? Porque hoje muitas coisas na reforma de saúde estão sendo exageradas. As pessoas estão transformando a reforma de saúde num fardo muito pesado, em requisitos e detalhezinhos que, na verdade, vão desanimando a pessoa a concluir o caminho. Deus deixou escrito para nós, no espírito de profecia, a forma como nós temos que alimentar. Existem regras de alimentação? Existem. Existem.
Só que eu preciso ir lá ver, porque a ciência hoje, ela tem colocado para nós um leque de coisas que muitas vezes as pessoas, elas ficam até em dúvida. Ah, mas o doutor fulano disse isso, o doutor ciclano disse isso, a ciência mostrou isso. E as pessoas vão pegando no vento teorias que vão se tornando um fardo. É preciso fazer reforma de saúde? É preciso. Só que é preciso também nós observarmos o que é mesmo que Deus pediu para nós fazermos. O que é mesmo que está escrito. E que nós não fiquemos fazendo interpretações exageradas do que está escrito em relação à reforma de saúde no espírito de profecia. Esse texto não termina. Eu quero que vocês continuem lendo comigo. Os que não fazem do ventre um Deus resguardarão cuidadosamente o apetite. Usarão alimento simples e nutritivo. Ó, o que está escrito para a gente comer? Alimentos simples e nutritivos. Comerão lentamente, mastigando cabalmente o alimento. Viu que existem regras de alimentação? Existem, né? Após a refeição, farão exercícios apropriados ao ar livre. Esses não precisam nunca preocupar-se com medir quantidades precisas. Se você está simplesmente observando aquilo que Deus te mandou fazer, você não precisa ficar controlando quanto você vai comer. As pessoas são diferentes. Um trabalha braçalmente, um tem 1,80 m, um tem 1,50 m. Um é magrinho, o outro é mais forte. Eu não posso medir a quantidade de alimento que eu ponho no meu prato com a quantidade de alimento que o outro coloca no prato dele. Existem necessidades físicas diferentes de uma pessoa para outra. Existe também o paladar de uma pessoa para outra. Mas qual a regra que Deus colocou para nós? Olha, isto é bom. Qual é? Coma lentamente. Mastigue bem. Como alimentos simples e saudáveis. Isso não quer dizer que você vai comer uma comida ruim. Coma comida temperada, gostosa, que agrade o seu paladar. Mas não fique colocando coisas demais nessa comida, para que ela acabe ficando muito elaborada e acabe fazendo mal para você. Muitos há que têm assumido um pesado sentimento de responsabilidade quanto à quantidade e à qualidade do alimento melhor e adaptado para nutrir o organismo. Vocês estão vendo isso hoje na reforma de saúde entre nós? Entre aqueles que estão preocupados com a saúde? Existe um demasiado peso sendo colocado sobre as pessoas quanto à responsabilidade da qualidade, da quantidade. O que é que eu preciso comer hoje? O que é que eu vou comer hoje? Quanto que eu vou comer hoje? Isso pode? Isso não pode? E as pessoas vão se carregando desse fardo. E isso vai trazendo o quê? Lá desde o início desse texto. Uma saúde mental ruim. Porque você não se alimenta bem, porque você fica preocupado o tempo todo com o que você vai comer, com a quantidade que você vai comer, com o alimento que você vai comer, sendo que a ordem de Deus foi simples. Alguns, especialmente entre os dispépticos, que têm os problemas do estômago, têm se preocupado tanto com o cardápio que não se alimentam o suficiente para nutrir o organismo. Tem feito grande mal à casa em que habitam. E tememos inutilizaram-se para esta vida. Olha só, olha só. O que é isso? É isso que está acontecendo hoje em muitos lares. Eu não posso comer, eu não consigo comer, eu estou tão preocupado com o que eu vou comer, porque eu vou adoecer, porque eu não aguento comer. E aí o que que acontece? Você não vai adoecer só você, não. Você vai adoecer a casa inteira.
como a gente faz para mudar isso? Simples. Ouça o conselho de Deus. Coma de forma simples. Esposas, façam uma comida gostosa, com sabor. Mas não fiquem em cima do alimento como se aquilo fosse o motivo da nossa vida. Vocês compreendem? Qual é o plano de Deus para nós? Está lá. Mente, Caráter e Personalidade, volume 2, página 390. Deus deseja que nós, pela estrita temperança, conservemos a mente clara e aguçada, a fim de que possamos distinguir entre o sagrado e o comum. Vamos recapitular? É preciso cuidar do corpo? É. A reforma de saúde é uma questão de vida eterna? É. Mas eu não posso concentrar todas as minhas forças e transformar a reforma de saúde num fardo. Mas eu preciso o quê? Estrita temperança. Eu também não posso fazer da alimentação e do meu ventre um Deus. E comer muito e comer qualquer coisa que eu deseje comer. Existem regras. E é preciso também estrita temperança. Vocês observam que existe um equilíbrio na vontade de Deus? Existe um equilíbrio na vontade de Deus. É preciso reconhecer a voz de Deus e negar o eu. Para eu ter equilíbrio, eu preciso reconhecer a voz de Deus, não a voz do doutor fulano, da pesquisa de tal lugar, da postagem em tal lugar, mas eu preciso reconhecer a voz de Deus e negar o meu eu para fazer a vontade de Deus. Isaías 27, verso 5. Ou que se apodere da minha força e faça paz comigo. Sim, que faça paz comigo. Hoje, o que Deus está chamando nós como servos de Deus, como pessoas que escolheram ouvir a voz de Deus hoje pela manhã, é que nós possamos fazer paz com Deus nas nossas escolhas, equilibrando a nossa vida, harmonizando a nossa vida. 1 Coríntios 15:31. Eu protesto que cada dia morro gloriando-me em vós, irmãos, por Cristo Jesus, nosso Salvador. Eu protesto que cada dia eu morro. Não tem como alcançar um equilíbrio nessa harmoniosa luta entre corpo, alma e espírito sem morrer para o seu próprio eu. Sem que você deixe de fazer a sua vontade, sem que você queira seguir os seus pensamentos, e sim os pensamentos de Deus para você. É uma luta. Tem que morrer para nascer. É preciso lutar contra a nossa natureza. E o Espírito de Deus está chamando a gente para isso hoje, durante toda essa semana. O Espírito de Deus vai estar lutando contra a nossa natureza para que a gente se submeta à vontade do Senhor. Isaías 30, verso 21. E os ouvidos ouvirão a palavra do que está por detrás de ti, dizendo, este é o caminho, andai nele, sem vos desviares nem para a direita, nem para a esquerda. Qual é a voz atrás de nós dizendo este é o caminho? É o Espírito Santo. É essa poderosa voz atrás de nós dizendo este é o caminho, andai por ele. Portanto, se hoje ouvirdes a sua voz, não endureçais os vossos corações. Se agora o Espírito Santo está falando com você, não é coincidência. Não é porque essas coisas vieram na sua mente à toa. É porque o Espírito Santo faz a gente lembrar daquilo que é necessário a gente lembrar.
Meditação matinal, a maravilhosa graça do dia 12 de julho. Deus conosco em Cristo Jesus, para nos acompanhar a cada passo da jornada para o céu. Amém? Eu vou fazer isso sozinha? Não. Deus conosco em Cristo Jesus. O Espírito Santo conosco, servindo-nos de consolador e de guia, poderosa pessoa da Trindade. O Espírito Santo conosco, nos servindo de guia. Em nossas perplexidades, para dar lenitivo a nossas dores e proteger-nos na tentação. Eu vou estar sozinha? Você vai estar sozinho? Não. É uma batalha? É. É uma negação do eu? É, mas Deus conosco em Cristo Jesus, o Espírito Santo conosco como guia. Tenha coragem, queridos. É preciso coragem. É preciso coragem. Só para os fortes. Eu vou dizer para vocês, é quando sou fraco que sou forte. Aquele que faz a vontade de Deus, que anda na vereda por ele indicada, não pode tropeçar nem cair. Se você estiver fazendo a vontade de Deus, você vai tropeçar e cair? Não vai. Não vai. É promessa. Não tem o que fazer. Se você estiver fazendo, não vai tropeçar e nem cair. Não vai ser enganado. A luz do Espírito de Deus a guiá-lo, dá-lhe clara percepção de seu dever. Que o Espírito Santo vai imprimir na nossa mente o nosso dever. Se você sentiu hoje na sua mente, no seu coração, o seu dever. Se o Espírito Santo falou com você, puxa vida, eu preciso mudar. É o poder de Deus falando com você. Conduzindo-o direito até o fim de sua obra. Se a gente obedecer, se a gente ouvir a voz do Espírito Santo, ele vai conduzir a gente direitinho até o final do caminho. Amém. Até tudo ser completado. É preciso obedecer. É preciso caminhar. É preciso ter coragem. É preciso acreditar que quando eu sou fraco e que sou forte, eu preciso me submeter a isso. À vontade de Deus. E não à minha vontade. 1 Coríntios 10, 13. Não veio sobre vós tentação senão humana, mas fiel é Deus, que não vos deixará tentar acima do que podeis. Antes, com a tentação, dará também o escape, para que a possais suportar. Você vai ter lutas, tentações para você fazer sua reforma de saúde? Vai! Vai! Mas quem vai te dar o escape? É o poder de Deus, é Jesus Cristo, é o Espírito Santo. E a tentação que vier sobre você não é sobre-humana. 1 Pedro 5, verso 10 e 11. E o Deus de toda graça, que em Cristo Jesus nos chamou à sua eterna glória, depois de havermos padecido um pouco, Ele mesmo vos aperfeiçoe, confirme, fortifique e estabeleça. A Ele seja a glória e o poderio para todos sempre. Amém. Quem vai estabelecer aquele que tiver a coragem, aquele que se submeter, aquele que se colocar de joelhos diante da presença do Senhor para fazer a vontade do Senhor? Quem? É o próprio Deus. Ele vai nos aperfeiçoar. Ele vai curar a nossa mente. Ele vai fazer as perplexidades sumirem e vai fazer com que os problemas se resolvam. É o poder de Deus e a obediência aquilo que ele nos pediu. Salmo 62, versos 6 e 8. Só ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha defesa. Não serei abalado. Confiai nele, ó povo, em todos os tempos. Derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. Amém? Amém. Deus é o nosso refúgio. Muitas vezes
A gente atribui a Deus a nossa falta de paz. Mas a promessa de Deus é: se hoje ouvirdes a minha voz, eu vou mudar a sua vida. Eu vou te dar poder e você vai vencer. É promessa. Deus prometeu. Ele é a nossa rocha. Não serei abalado. Faça o que Deus te pediu. Lembre-se que existe uma harmonia. Lembre-se que você precisa fazer coisas, sim. Mas tem de ser as coisas que Deus pediu. Mas elas devem ser feitas. Pelo poder de Deus. Sozinhos? Não. Mas confiando na rocha. Amém?